ADN nossa coms hal observação ba construção altar missa tasetolu hodi defini fatim ba media sira. Equipa o secretário de Estado de Comunicação Social no Agência de Desenvolvimento Nacional ADN, sexta, né? A observação da construção altar santo Tastolo, neve sua santidade Papa Francisco se preside missa by Lorong Sanulo Fulans Templo, tinang, né? E a observação, né? Equipa o si ADN loriqueda só desenho layout, onde identifica fatin ba media sira neve macatual cobertura ba sermone importante, né? Representante ADN, Hanesan Mos, coordenador infraestrutura e a construção altar santo Tastolo, Francisco Xavier explica, preparação fatin ba media sira, tuir desenho, neve preparao na husi comissão, no retango na aprovação husi Vaticano. Ami, so, lao tuir de orientação, neve que mai husi comissão, posição neve que ohenita de siri, tuir layout neve que aprovao na husi equipa Vaticano ho comissão Rasik, neve ohen lor na atividade si hane, o colega media será outro, a nessa então vou cercar informação no si secretariado que está correndo então aí a terreno para tu observar lá aí da holo que tu observar lá fatin neve que então vou cercar tu hamri a tu tour hal serviço media né neve então por exemplo correndo então a tu do fatin vai então vou cercar tour layout neve que ia agora para posição cercar lá e for posição cercar neve que media hacker jornal ou cercar tu halo foto ka cameraman ba live share ne o hin ita explica ba malo na tira layout be keia mai be position share ne hotu no decision share hotu or se pila phali ba excellence se comes max se bele de cd ikus liu ami equipa de ni hane preparate infrastructure ba ita bo sira necessitare tuir Francisco Xavier palco ba media sira se do ku si altar santo ho distancia metro atu sida me be sira ne parte se coordena ho igreja ho di haremos asunto ne distancia ita bela ajusta ne provisorio ita tuir layout nabe ke iya rider ida posisi primero ho segundo ba altar ne 100 metros mai be bele ajusta tuir ta bocher necessidade na arrancada eta na autorização ho si equipa responsável ba media no equipa Vaticano ta mane actividade misa ne responsável ho si igreja nabe posisi ida nabe ma kita bele hamrik alo live posisi ida nabe ma kita bele tau ita ni palco ba rider sira ne decision ne husi mos igreja i tengi correna mos haonen husi parte am responsabel det ba fatin para prepara ba ita bo chira palco media la osi da det hansa oin au atete media center ma kida det ya ta si tolu ni an det tuir information ne beke provisori am hetan ba rider ba tu hasai foto ha jornal sira tu hakere sira ne ma kita tau fatin rua ne pur volta de husi rua ne total pel 12 pessoas. Tur observação GMN da down ne equipa trabalhador sira e construção ne na he onas lezu e altar no preparação ba construção refere atinge 1% valor recent. Luciano Amaral, Dilma Sujeti, GMN.